Lucas, eu sei que é difícil ser novo na cidade, mas é Halloween. Sai, vai fazer amigos. Mãe, Halloween não é fazer amigos, é terror. E doce. É mostrar pro mundo quem você realmente é. Bom, mesmo que vocês não façam amigos, lembrem-se que o seu melhor amigo é sempre seu irmão ou irmã. Eca! Que nojo! Por isso vocês têm que ficar juntos. É isso o castigo. É ruim que eu vou catar doce com meu irmão mais novo. Você é 10 minutos mais velho e eu tenho 300 gramas a mais. 300 gramas de burrice. 5 quilos mais feia. Você é 10 toneladas. Sem brigas. Tá bom. Então um de vocês dois vai ser o chefe pra não ter mais briga. Ren, vai ser você. Só pode ser brincadeira. Silêncio, escravo. Fala, galera. Aqui é o Salso. Eu estou trazendo pra vocês mais um Saiu e Você Não Viu. Dessa vez, o especial de Halloween. Desenvolvido pela Double Fine Productions, quando ela ainda não era sua própria distribuidora, o que acabou ficando a cargo da antiga THQ. Costume Quest é um jogo estilo JRPG, em que você controla criancinhas que querem passear no Halloween pedindo doces ou travessuras e acabam esbarrando numa trama nefasta da bruxa Dorcilla. Um de seus capangas acaba confundindo as criancinhas, né? Uma delas está disfarçada de candy corn, um doce muito comum durante o Dia das Bruxas, e ele acaba acreditando que é o doce verdadeiro, só que em formato gigante. Essa criancinha acaba sendo sequestrada. Os monstros têm um plano de roubar todos os doces do nosso mundo para poder agradar uma entidade tenebrosa que vive no mundo de Repugia. O título foi lançado em outubro de 2010, quando a Double Fine estava mais preocupada com o futuro da continuação Brutal Legend e que a Electronic Arts acabou cancelando. Mas aí então os jogos da série Amnesia Fortnite tiveram a vez de sair do protótipo para finalmente serem lançados, porque o Tim Schafer decidiu dar uma chance para eles. Uma das grandes novidades nesse grupo de jogos era este título, em que bravos pequeninos demonstravam poderes incríveis com suas fantasias durante o Halloween. Muito do jogo gira em torno de passear pelo bairro, batendo de porta em porta, para coletar os doces antes dos monstros, e você ainda pode acabar esbarrando com esses monstros em vez dos donos das casas. Existem missões paralelas e personalização do grupo, mas é tudo muito simplificado e, ao meu ver, é uma excelente forma, é um excelente convite ao gênero para quem nunca teve a paciência de jogar um JRPG. O nível máximo do jogo é 10 e você consegue concluir ele em pouco menos de 6 horas se você seguir o caminho principal. Ainda é possível completar todo o conteúdo do jogo em menos de 8 horas. Isso sem contar o DLC Grubbins on Ice, que eu recomendo jogar depois de você zerar a história, porque o DLC pega ela logo depois do término, e os personagens já começam no nível 10. Existem no total 4 áreas diferentes no jogo principal, 11 fantasias que podem ser trocadas entre as crianças para poder conceder classes e kits diferentes de combate, 24 selos de batalha que oferecem um toque de personalização que não é detalhado e minucioso, mas que é bastante claro para os mais novos compreenderem sem precisar se perder no mar matemático de estatísticas que alguns desses jogos oferecem. E além disso, você vai coletar cartas colecionáveis que apenas são usadas como itens de troca durante certas missões do jogo e que acaba levando a um sistema repetitivo de missões. Existem pelo menos uns 3 tipos de missões que se repetem ao longo de todas as áreas do jogo, mas nenhuma delas é maçante ao ponto de incomodar, já que o jogo é muito curto, então acaba ficando evidente essa falta de variedade também. Para muitos, o aspecto infantil do jogo pode não agradar, mas a jornada é sem sombra de dúvidas prazerosa e vale essas poucas horas de um final de semana. Eu diria que tirar o próprio Halloween para jogar esse título é uma ótima pedida, e assim que você concluir tudo, experimentar a continuação Costume Quest 2, que saiu em 2014. Aproveitem também aí a promoção Dia das Bruxas do Steam, tem várias coisas legais lá, e vocês podem acabar pegando o Costume Quest se você ainda não tem, tá com 90% de desconto por meros R$2. Ou então você pode pegar o pacote Costume Quest 1 e 2 por R$8. Então assim, eu espero que vocês tenham gostado. Um grande abraço, feliz Dia das Bruxas e até a próxima.
Tchau, tchau.